Desista, seu Trunks. É isso aí. Cercamos ele. É o que vocês pensam! Acabou, Rangers! Esse cara é muito violento. Pior que é. O que é isso? Meus ouvidos doeu. Desculpem, eu devia ter avisado sobre o Pterocrito. Você acha? Excelente! Mais juventude pra mim! Nem vem que não tem.